Eu quero ver também. Olha que presente bonito, grande. Olha que lindo, que bonito. Nossa, que básico, né? É, então o Papadão já tá chegando. Eu acho que o Papadão é segundo, sensacional. Ele já deve tá pertinho agora. Papai Noel. Que neste Natal todos os seus desejos se realizem e que sua vida seja cheia de amor, alegria e paz. Venham me encontrar dentro do shopping e faremos deste Natal o melhor de todos os tempos. Estou esperando por vocês. Feliz Natal!
Aí ninguém vai chegar. Aí todo mundo tá bom. É isso aí, pessoal. Eu tinha gravado a primeira parte, mas perdi. Aí eu tive que voltar. Aí cheguei na hora que estavam acendendo aqui as luzes do shopping. Fica todo mundo emocionado com essas coisas, né? É bacana, Natal é bacana. Valeu, feliz Natal pra vocês. Valeu, tchau.